Após incansáveis tentativas de reproduzir aquelas cenas de Velho Oeste, decidimos simplesmente cancelar porque a gente não tem talento para isso. Então, confira o vídeo Nada Normal de hoje. At one time, Hell searched notorious outlaws like a Silk Mason, Three Finger Jack, James Younger and many more. In 1866, four Indians escaped by the tunneling from this small cell to the OK Salon. 4 days later, they were dead after shootout with Marshall Carr calling band. And that's it what happened in 1866 in this jail. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Carol, sejam bem-vindos ao canal. E hoje eu dei uma paradinha aqui no Arizona pra gravar pra vocês. Mostrar pra vocês uma cidadezinha que faz parte da Rota 66. É uma cidadezinha que já foi um pouco abandonada, digamos assim, devido à construção da outra estrada, que é uma rota mais conhecida por todos aqui. Mas a gente parou passando por aqui, a gente resolveu parar e mostrar pra vocês porque vale a pena, gente. Quem tá passando ou quem quer fazer essa rota e dar uma parada aqui, é muito legal conhecer porque é um ponto cheio de história que vale muito a pena dar uma olhadinha. Mas antes, é claro que eu vou pedir pra você, se você caiu aqui de paraquedas e ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal e já ativa o sininho das notificações pra receber todos os conteúdos que eu subo aqui no YouTube. E, gente, a nova estrada que eu comentei pra vocês no início do vídeo se chama a I-40. A nova estrada, então, é a I-40, que foi construída depois da Rota 66 e é a mais, digamos assim, utilizada pela maioria das pessoas que quer fazer esse trajeto, conhecer outros estados aqui dos Estados Unidos. Acaba que essa rota meia-meia ficou meio que pré-história e com isso muitas cidades que eram construídas nessa rota acabaram como essa aqui, que ficaram como cidades fantasmas. Mas aqui eles aproveitaram esse cenário e acabaram aliando a história, né? Pra quem quer tá turistando aqui que nem a gente, quer conhecer um pouquinho mais de outros lugares, acaba parando aqui e conhecendo um pouquinho do que foi esse lugar. E eu vou mostrar pra vocês, tem cadeia aqui, gente. Tem espaços aqui antigos, como esse aqui atrás. E eu vou mostrar tudo isso pra vocês, então fiquem até o final aqui no vídeo acompanhando tudo. E já deixem nos comentários se vocês têm essa vontade de fazer a Rota 66, conhecer o Arizona. Se vocês têm a vontade de vir ou se vocês já vieram alguma vez, me contem aí se vocês já vieram, o que vocês acharam legal aqui no Arizona, porque a gente tá só de passada. Acabou que eu não consegui conhecer muito daqui, mas eu imagino que tenha muitas coisas legais para conhecer. Então, se você sabe, deixa aí dicas de viagem para quem tá vindo, quer passar por aqui e conhecer um pouquinho mais desse lugar, beleza? Bora pro vídeo. Gente, isso aqui era um consultório médico. Acreditem se quiser, é impressionante, né? Olha como era. E aqui tá contando sobre... Tá fazendo uma propaganda sobre extrações de dente. Então, imagino que tinha dentista e tudo mais aqui. Eu não sei se era, mas 6 bits pode ser a moeda da época, não tenho certeza. Deixem nos comentários se vocês sabem se era ou não era, porque a gente encontrou referências aqui dessa moeda. Não sei se é assim que se pronuncia também. E também de dólar, então a gente ficou meio sem entender mesmo. E como não tem nenhum guia, ninguém pra nos explicar aqui, então eu tô falando, repassando só o que a gente tá absorvendo e entendendo daqui. Mas deixe nos comentários aí se vocês sabem. Aqui era uma loja de armas. Olha só a loja. Eu não sei... dá pra ver? Ah, tá. Eu não sei, não dá pra entrar ali, então não dá pra saber o que tem realmente ali dentro. A gente não pode entrar, infelizmente. Mas, cara, uma loja de armas. Olha só a fachada dela como era, que legal. E aqui, gente, aqui é um telégrafo. Era um telégrafo. E aqui tá dizendo como é que funcionava as entregas. Saía sempre na segunda-feira e na quinta-feira. Tudo isso que eu tô falando pra vocês, eu tô recebendo uma ajuda aqui, entendeu? Dos universitários que estão atrás desta câmera. Então eu tô olhando pra vocês, mas eu também tô olhando pra ver se eu tô dando a informação certa, ok? Não sou eu, tá? Não é o Jean. Então, assim, gente, aqui tá dizendo que de determinadas regiões, quanto tempo que demorava pra chegar essas correspondências. Por exemplo, aqui, 18 horas e meia? É isso? 18 horas e meia demorava pra chegar nessa cidade aqui de Kingman. Kingman. Enfim. E daí tem aqui, por exemplo, demoravam 3 dias. Enfim, aqui tá dizendo mais ou menos o tempo que demorava pra chegar tudo isso. Já é antigo pra caramba falar que a gente recebia carta ou esse tipo de correspondência assim, né? Aqui também diz o valor que custava esse serviço, então custava 1 dólar. A gente acredita que era
aproximadamente 25 libras, custando $1. É, e também tá escrito ali que não pode cuspir tabaco aqui na frente e nem dar tiro em búfalo. Isso. E nem dar tiro em búfalo. Enfim, né, gente? De repente isso acontecia com frequência aqui, cuspiam tabaco. Lembrando que estamos, né, no meio do nada. Dava, né, um tiro em búfalo, enfim. Tá ali o aviso que não dá pra fazer esse tipo de coisa aqui na frente. Mais uma coisa muito atípica de se ver, né? É um banheiro. Olha só como era o banheiro deles. Lá no Rio Grande do Sul, né? Isso aqui se chama patente. Os banheiros antigos se chamavam patente. Mas já recebemos informações ali de que é vaso, de que é não sei o quê. Enfim, como é que é nossa cidade, nossa região? Comenta aí como é que se chamava esses banheiros antigos. Lá pra nós isso aqui era uma patente. E olha aí, ó. Dá pra fazer até em dupla, viu, galera? Jesus. Cara, que loucura, né? Como muda as coisas. Nossa, imagina que pessoas usavam banheiro na rua, cara. Imagina, galera, ter que sair de casa pra poder ir até aqui pra usar o banheiro. É. Talvez tenham até hoje em dia, né? Pessoas, exato, que ainda precisem usar. Enfim. Outra coisa muito diferente que a gente viu por aqui foi uma cadeia, como eu falei no início do vídeo. Eu achei muito legal, porque tem um aviso ali de que o pessoal que estava preso, né? É, em 1986, eu acho. Eu vou ler ali a informação. É, eles fugiram da cadeia num subterrâneo e saíram em outro lugar. Então, não sei, vou ler ali direitinho pra saber a informação correta, mas bem louco isso, né? E adivinhem o que é isso? Vou dar uma dica. Sabe a câmera? Não precisa gritar. Não? Tá, então vai de novo. E adivinhem o que é isso? Vou dar uma dica. Tá presa, tá presa. É uma cela, gente, isso aqui. Era o carro de polícia deles que eles tinham pra transportar presos. Olha pra cá, fala daqui, aqui. Fala daqui. Fala o que daqui? Fala, como é que é a sensação, como é que é a sensação aí de ser preso? Fala aí. Amor, eu não sei como é que é a sensação de ser preso. Tu tá presa, como que é a sensação? É, realmente está cadeado agora. Não, não tá preso. Não. Agora ficou. Ó, deu, pelo amor de Deus. Ô, meu Deus do céu, chegou a me dar um calor aqui. Tá, enfim, gente, isso aqui era o carro de polícia deles, bizarro, né? E aqui era a cadeia deles. E aqui nessa plaquinha aqui, meus professores aqui me informaram que tá certa a informação que eu passei pra vocês. Só tem um complemento a fazer, que eles fugiram pra uma casa de prostituição. As pessoas que estavam presas aqui cavaram um túnel e foram parar em uma casa de prostituição. Aqui a entrada. E eu vou pedir pro Jonathan entrar comigo porque dá medo. Ó, isso aqui é uma serra. Uma serra? É, pra cortar a pega dos dois lados. E duas pessoas conseguem fazer ao mesmo tempo, entendeu? Sério? Pra cortar uma árvore, sim. Nossa. Caraca, velho. Será que não vai ficar muito escuro? Enfim. Tomara que não fique, gente. É que aqui não tem luz e... E tá bem escuro. Olha só, gente. Olha isso. Olha essa madeira, cara. Olha o tamanho desses troncos. E aqui ficava preso, né? E aí, e ali ficavam os presos. Caraca, é muito louco imaginar que pessoas ficavam presas aqui, cara. Que isso aqui era uma cadeia. Olha. É, a gente tá colocando luz, mas não tá adiantando muito aqui, não. Nossa, gente, que loucura. E olha só, imagina quando chovia. Devia entrar água aqui. Que loucura. E essa era a cadeia, então, deles. E isso aqui era um fogão, segundo os meus ajudantes aqui, produtores. Podiam se aquecer aqui, como cozinhar. Que loucura. Gente, imagina só o frio e o calor que essa galera sentia aqui. Frio até, de repente, com a ajuda do fogão, aquecia um pouco mais. Mas o calor, gente. E, gente, aqui... É, diz que essa cadeia foi construída em 1860 e aquele evento que eu falei pra vocês, ele aconteceu em 1866. Tem ainda mais essa parte aqui com algumas coisas antigas, tem charrete, tem até um cactus aí, é isso mesmo? Gente, olha aqui, nossa senhora, dá medo de ficar aqui, tem algum bicho, amor. Não,
É, né? Porque aqui deve ter bastante... A gente ainda tá numa região que tem que no deserto. Então, assim... Tem cobra. Tem cobra, tem escorpião. É muito louco. E quem me segue no Instagram teve a oportunidade de ver um pirulito feito com escorpião, com lacraia e com muito mais. Então, se você ainda não me segue, me segue lá. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link pro meu Instagram direto. Que lá eu posto coisas exclusivas. E em tempo real, então vale muito a pena acompanhar, gente, se vocês querem ficar por dentro de ainda mais coisas, ainda mais conteúdos. Gente, o vídeo de hoje termina por aqui, eu espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais sobre essa cidadezinha aqui no Arizona. Então se vocês passarem por aqui, me avisem que eu quero saber se vocês vieram conhecer. Se vocês já conhecem, também me falem aí se tem outros lugares legais aqui no Arizona pra conhecer, onde é que fica, enfim. Até para que a gente possa contribuir uns com os outros para conhecer outros lugares também tão legais quanto. Muito obrigada por assistir esse vídeo até aqui. Um beijo e até a próxima!